Olá, boa noite a todos, boa tarde também para quem nos acompanha, boa noite para quem nos acompanha aqui da África ou da Europa, boa tarde para quem nos acompanha do Brasil, bom dia para quem nos acompanha da Ásia, ou bom dia, boa tarde, boa noite para quem verá essa conversa depois. Meu nome é Ricardo Dascal, sou o chefe do setor cultural da Embaixada do Brasil em Moçambique. E hoje contamos com uma programação especial pelo Dia da Língua Portuguesa e finalizando essa programação hoje da melhor forma possível, com a veiculação de um filme assim, espetacular sobre a língua portuguesa. E antes de veicularmos esse filme, um bate-papo que teremos a oportunidade de fazer com o Victor Lopes, que é o cineasta que dirigiu o filme, e com um escritor moçambicano de atuação em múltiplas frentes, que é o Rogério Manjate. Antes, eu vou deixar para que eles sejam apresentados pelo diretor do Centro Cultural Brasil Moçambique, que falará um pouco mais sobre a trajetória dos nossos convidados de hoje. Jorge Dias, diretor do Centro Cultural, por favor, quem são, né? Jorge, o Victor Lopes e o Rogério Manjate. Olá, boa noite, boa tarde, muito obrigado, Ricardo. Passo aqui a apresentar os nossos convidados, o Victor Lopes, que é cineasta, nascido em Moçambique, a nossa terra aqui, na cidade portuguesa, reside neste momento no Brasil, estudou cinema na Universidade Federal Fluminense, trabalhou como estagiário e assistente de direção em curtas e longas metragens, fundou o Núcleo Atlântico do Vídeo, sendo professor da Escola de Artes Visuais do Rio de Janeiro. Em 2004, dirigiu o documentário sobre a língua portuguesa, Língua, Vidas em Português, um documentário que passará a ser vinculado e que também vai estar em torno da nossa conversa aqui hoje. Foi coproduzido por Brasil e Portugal, filmado em 6 países, Brasil, Moçambique, Índia, Portugal, França e Japão. Dirigiu o curta-metragem Bala Perdida, Os Longas Língua, Eliezer Batista, Serra Pelada, Betinho, A Esperança Equilibrista, foram também vencedores de 29 prêmios nacionais e internacionais. Na televisão, dirigiu a série de programas para o Canal Plus, History Channel, Art France, GNT, Multishow, Futura e Rede Globo. Estreou em 1992 com o Vênus de Fogo, ficção de média-metragem exibida pela TV Bandeirantes, Channel 4 e HBO. Dirigiu e produziu Bala Perdida, uma curta-metragem com 20 prêmios nacionais e internacionais, pré-indicada ao Oscar em 2004. E em 2002, dirigiu a comédia As Aventuras de Agamemnon. Em 2013, foi lançado na Serra Pelada, A Lenda da Montanha do Ouro, documentário sobre a maior corrida do ouro do século XX e vencedor de 3 prêmios internacionais. Este é o nosso convidado, temos o prazer de recebê-lo aqui. Um amigo de Moçambique e que se identifica muito com este país, meu Deus. Rogério Manjate, nosso convidado também, nascido em Moçambique, em 1972, aqui em Maputo, é escritor, ator, assinador e docente. Escreveu e dirigiu o premiado curta-metragem a ficção I Love You, em 2007. Os documentários O Meu Marido Está a Negar, em 2007. E Que Tubo Oi, em 2015. Atualmente é diretor do curso de teatro da Escola de Comunicação e Artes da Universidade Eduardo Mondlane, Universidade aqui em Maputo. Tem várias publicações, citando algumas aqui, o Amor Silvestre em Maputo, fala em Dira, em 2002, Casa e Flor em Maputo, em 2004, O Coelho que Fugiu da História de São Paulo, Ata, em 2010, Quase Maputo, publicado também pela Escola Portuguesa em Maputo, e Cicatriz Encarnada, também publicado em Maputo pela Cavalo do Mar, em 2017. Os prêmios que este nosso convidado recebeu foi o Prêmio Literário das Telecomunicações de Moçambique, portanto, prêmio moçambicano, atribuído por uma instituição moçambicana. Foi um prêmio sobre contos em 2001, teve o prêmio da União Latina do Concurso Literário Guimarães Rosa, RFI, em 2002, e o prêmio de literatura para crianças do Fundo Biográfico da Língua Portuguesa, em 2002.
o prêmio também que gostaríamos de referir, o prêmio 10 de novembro de poesia em 2005. São os convidados de peso, o Rogério Majate, do Partido Maputo, aqui que nós também estamos, e o Vitor Lopes, do Brasil. Sejam muito bem-vindos aqui a esta conversa, este bate-papo, este comemorar a língua portuguesa. É um dia muito importante, não só para o Centro Cultural de Moçambique, mas para dizer que são duas figuras importantíssimas que fortalecem os laços e as pontes entre esses dois continentes, não é? E temos também um pé na Europa, Portugal, aqui assim. E é com os nossos convidados que teremos este início de noite, início de tarde. E muito bem-vindos, muito obrigado. Rogério Majad, tens aí a palavra. Muito obrigado, é um prazer muito grande estar aqui em conversa com Vitor Lopes. Tive muito prazer em ver o filme e perceber a elasticidade e o grande valor, a elasticidade da língua que nós falamos, a língua portuguesa, e há alguns espaços ali, um bocadinho, que às vezes a gente fala aqui, não, às vezes nem tem a noção de que há outros espaços que até nem são, que não estão no nosso imaginário neste momento, porque há essa ideia dos oito países onde se fala português, mas depois há o Japão, e há o Japão por via do Brasil, afinal também há a Índia, a Goa, e por exemplo há o Macau, e há todos esses valores são agregados na língua portuguesa, e que o documentário vem chamando a atenção, e também a forma como as pessoas vivem de formas tão diferentes essa mesma língua. E isso é muito bonito, dá o valor, e todas as culturas que estão ligadas, ainda que para um moçambicano não seja uma novidade, porque o português em Moçambique, ele próprio sofre todas essas influências, os diversos sotaques do português, que não têm que ver com o português em si próprio, mas têm que ver com as diversas línguas que estão conectadas no próprio país. Moçambique tem umas dezenas de línguas, 16 línguas, diversas ditas línguas, como tal. Isso é muito interessante, que depois faz com que eu tenha de pensar nos outros todos, né? O japonês, ao pensar para quem está em Macau, pensar quem está em Goa, pensar quem está nos diversos espaços, mesmo os espaços da língua portuguesa, e mesmo os espaços que, em princípio, não são de língua portuguesa. E há uma outra coisa que é muito importante, falando da língua portuguesa, a expansão da língua portuguesa também pode-se pensar nela para a África do Sul, devido a uma grande presença portuguesa na África do Sul, e uma presença massiva de moçambicanos também na África do Sul, percebe? Então há toda esta dinâmica que uma língua tem, que o filme vem valorizando, e vai criando ali uma bolha, e que vai mostrando a sua importância, e todos os valores que estão inseridas na língua, e as variações, e a forma de viver, a forma de pensar, a forma de olhar o mundo, e a forma como nos ligamos, nos desligamos, conectamos, desconectamos. E é muito, muito interessante ver o ritmo também, como o filme foi feito, as figuras que são colocadas, os jovens, os mais velhos, as pessoas que se relacionam com a língua portuguesa, acima de tudo, como uma memória, por exemplo, e aquelas pessoas que estão ali como uma forma de lutar, e aquelas os escritores que têm isso como um veículo para comunicar e fazer o seu trabalho e fazer a sua arte. É muito bonito, é um filme muito bem feito e bem pensado e bem conseguido nessa sua multiplicidade e na forma como aborda a questão da língua. Fico muito honrado pelas palavras do Rogério. Estava me explicando aqui, eu vou usar o sotaque português, olha, já estou entrando em contradição, faz parte do jogo, o sotaque brasileiro. Porque em situações assim, ainda bem que não tem alguém de Portugal, porque senão o meu sotaque começa a oscilar e eu fico um pouco incompreendido às vezes, mas queria agradecer a honra de estar celebrando esse dia, mesmo que virtualmente na minha terra,
né, agradecer o Centro Cultural Brasil Moçambique. Né, o Brasil tem um papel crucial em todas as questões da língua, pela sua responsabilidade, eu acho, histórica, diante disso, e principalmente pela presença também do Rogério, que me traz uma leitura e uma visão africana de tudo isso, para além dos domínios da língua. Antes de mais nada, eu preciso falar que eu estava dizendo isso, que eu nasci em Moçambique, sou filho de colonos portugueses, mas sempre me julguei, sempre me identifiquei como um moçambicano, mesmo que eu tenha o passaporte português. E esse lado da lusofonia não, eu não gosto muito, que é o da burocracia. Mas é importante, eu sempre digo que mãe só tem duas, a mãe física e a mãe terra. Então, eu não tenho como, para mim é impossível me dissociar de Moçambique e me dissociar da África na minha vida, dentro da minha experiência e no que esse filme está espelhando. Ainda mais, e isso agora é fruto, porque eu voltei a lidar com esse tema, apesar de estar lidando com projetos de ficção e tudo mais, eu tenho lidado muito com essa experiência que o filme cristalizou na minha vida, que é a experiência de me descolonizar. É uma experiência de uma descolonização pessoal, individual, mesmo que seja de um branco, filho de colonos, portugueses na África. A experiência de vida que esse filme me trouxe, além da experiência cinematográfica, ele me transforma. E eu fico muito feliz porque nós estamos agora praticamente chegando a 15 anos de que o filme foi lançado. Né? E ele retrata, como todo documentário, ele é uma cápsula de tempo. Ele retratou, de certa maneira, uma época, mas essa permanência do filme, ver ele continuar a ser debatido e visto e repensado, é muito importante para mim. E eu acho que, celebrando esse dia, que é o Dia da Língua Portuguesa, eu acho que ele é um sinal da potência da língua portuguesa. E aí é preciso deixar bem claro, como o Mia Couto, querido amigo, né, e referência, bem fala no filme, de mostrar como o português, ou a língua portuguesa e o português, perdeu o dono. O que me interessa nesse filme é a língua como um elemento, do primeiro elemento do cotidiano, porque é ali que a língua sobrevive, né, quando ela é usada no dia a dia, por isso que eu uso esse espectro de pessoas que vai desde vendedores ambulantes até o José Saramago, passando por outros artistas, mas eu quis sempre deixar muito claro que eu não queria um ponto de vista intelectual ou meramente poético, e muito menos um filme com leituras de intelectuais brancos e ocidentalizados sobre a língua. O que me interessa é como a língua passa a ser um instrumento que transcende o colonizador, transcende o processo colonial. Ela passa a traduzir outras vidas, outros mundos, outras leituras do mundo, o que não a põe num patamar acima de nenhuma outra língua. Mas, contraditoriamente, ela é fruto desse processo brutal, né, que nós vivemos até hoje, a meu ver, né, continuamos vivendo num mundo colonizado, na questão da colonial, mesmo internamente, eu tenho falado isso, o Brasil, a colonização interna do Brasil é explícita. Então, fazer esse filme, para mim, foi um mergulho na minha identidade e foi também uma maneira de dar voz a todas essas leituras que fazem com que a língua seja transcendida, reinventada de muitas outras maneiras. Então, isso é um processo muito instigante. E, por acaso, vocês estavam falando do meu currículo, tem um projeto muito importante a acrescentar, porque em 2014 eu fiz um filme sobre a marrabenta moçambicana, né? Que foi uma experiência, então eu gostaria que isso aí tem que ser contemplado, apesar de ele ter sido exibido basicamente em Moçambique, esse foi um projeto
que foi importante, porque uma vez mais me levou de volta à minha terra e com esse prazer. E antes de ir adiante, eu estava mostrando aqui, eu preciso compartilhar com vocês a minha xigogoguana, que eu mandei reconstruir, e que é uma relíquia, está aqui de um dos meus prêmios, e que tem aqui as assinaturas do Xidminguana, do Dilon Dindi, do Chico Antônio, do Azimbo e da Mingas. Então, esse é um instrumento que toca, e enfim, todas essas voltas do mundo me interessam muito, porque também me interessa um outro patamar, que um símbolo de expressão e de transporte, porque eu estou sempre colocando a língua como estando em mutação e movimento constante, como é que isso serve a tantas vozes essenciais. E eu acho que essa é a dimensão do filme, foi essa dimensão que eu busquei alcançar, e fico feliz que pela permanência dele, pelo significado, ele continue circulando, e mesmo que virtualmente, simbolicamente, ele me leva de volta ao meu útero, a minha mãe terra, a Moçambique. Então é muito simbólico, muito importante, nesses tempos em que a gente está com a sombra da morte sobre nós, né, nesse momento de pandemia, está vivendo esse momento e, de alguma maneira, está também nos braços da minha mãe África. E, enfim, é uma pequena introdução, mas acho que temos muitos assuntos para falar, e é uma grande honra e, como sempre, estar de volta à minha terra, que nunca sai de mim. Como a língua. Muito bem. Vitor, eu gostaria de que você aprofundasse um pouco mais essa sua conexão com Moçambique, da sua história pessoal mesmo, da sua biografia. Quando você nasceu aqui, então, antes da independência, quando que você saiu, o que tem de Portugal, o que tem de Brasil na sua trajetória e como que surgiu a ideia de fazer o filme? Essa é uma primeira questão que eu gostaria de colocar. Vamos lá, Ricardo, você está me falando para eu narrar um épico aqui, mas vamos lá, eu vou tentar resumir. Eu brinco sempre, né, que os meus filmes mexem sempre com a linguagem épica, o indivíduo diante da história, mas vamos lá, vamos chegar, ver até onde tudo isso chegou. Bem, eu nasci na Pulana, onde é hoje a Rua da Argélia, né, que antigamente chamava-se a Rua dos Aviadores. Eu nasci em Moçambique, mas sou filho de colonos portugueses, que, curiosamente, essas coisas do mundo, a família do meu pai e da minha mãe, elas são de duas aldeias que ficam a 8 quilômetros uma da outra em Portugal. A família da minha mãe migrou para a África do Sul, a do meu pai para Moçambique. Eles se encontraram e, no fundo, nós já somos uma família que tem uma diáspora própria, que a gente está há 100 anos, onde nenhuma geração ficou numa terra. O que aconteceu foi, bem, eu nasci em Moçambique, dentro de uma estrutura, de uma vida colonial, que eu já dimensionava as diferenças. Eu lembro, isso me orgulha muito, de muitas maneiras, eu tinha atitudes e ataques antirracistas desde os 5, 6 anos de idade. Eu não conseguia tolerar isso, não conseguia ver as pessoas que trabalhavam na minha casa serem consideradas de maneira diferente, mas tive um grande impacto com a Revolução dos Cravos, porque meu pai era um grande empresário de pesca em Moçambique. Eu tenho o mesmo nome do meu avô, e eles tinham uma loja que ficava ao lado da Piripiri, que era Lopes e Batista. Era uma venda num ponto nobilíssimo de Maputo, né? E a casa da minha avó, que eu acho que agora construíram um prédio, era do lado. Então, nós éramos vizinhos do Piripiri e do Náutico, né? Agora. Então, eu tive uma infância um pouco recolhida, por um lado, mas muito ligada à minha terra, até que, de uma hora para outra, me disseram que tinha tido uma revolução em Portugal, eu tinha família na África do Sul, me mandaram para a África do Sul, e foi a experiência mais traumática da minha vida. Não tem como dimensionar isso, eu só comparo a orfandade, porque eu perdi todo o meu passado. E Moçambique, para mim, sempre virou... não era só uma palavra, um lugar, era um tempo, era uma dimensão minha que eu perdi. Isso é uma dor muito profunda, é uma dor da diáspora, da perda, de você não se ligar mais.
e foi muito complexa. Depois disso, eu ainda morei quase 3 anos na África do Sul, durante o Apartheid, que foi uma experiência muito dolorosa para mim. Foi uma época muito difícil lidar com essa perda, ainda estar vivendo no Apartheid. Depois de 3 anos, meu pai teve um convite de assumir uma empresa muito tropicalista de exportação de bananas no Brasil. E quando eu cheguei no Brasil em 77, com 13 para 14 anos, foi um grande encontro, porque, de muitas maneiras, o Brasil sempre foi uma... Às vezes os brasileiros ficam irritados comigo, mas o Brasil sempre foi uma grande resposta para mim, porque aqui tinha essa confluência. Aqui tinha a África e a Europa, além da força da cultura indígena, tudo mesclado na arquitetura, nas pessoas e, principalmente, na cultura, na arte. Eu costumo dizer que Caetano Veloso e Chico Buarque, para mim, têm a dimensão de Nietzsche, Rousseau ou da Bíblia. Pelo que irritado não. Aqui você tem um brasileiro que está absolutamente empolgado com essa sua perspectiva. Não, como é que você acha o Brasil uma resposta? Eu continuo achando. Aí é uma outra questão, claro, que tem a ver com a maneira com que eu sempre fui recebido aqui. E eu amo o Brasil, assim, todos os meus últimos filmes lidam com temas brasileiros muito profundos, né? Serra Pelada, o Betinho, que foi o maior herói humanista brasileiro, enfim, então, o Brasil teve essa resposta, eu me transformei muito no Brasil, né, pela cultura, imediatamente me encontrei na cultura, na arte e na política, fiz política estudantil, né, evidentemente entrei em embate com relação à minha família, com relação a isso, e por um tempo Moçambique esteve muito distante até eu fazer o Língua. Quando eu fiz o Língua, e aí a gente teria que ter uma outra entrevista para eu falar de todas, cada experiência, cada viagem minha a Moçambique é uma viagem com cenas e com momentos muito, muito especiais, desde a volta à minha casa até a maneira com que eu fui recebido na Inhaca, né, que é o meu paraíso perdido, onde eu filmei com o Mia. E foi até uma coisa curiosa, porque eu fui pedir autorização. Tem muitas cenas bonitas, mas essa eu gosto de lembrar. Eu fui pedir autorização ao Régulo para filmar lá com o Mia. E o Régulo, que falava em Xangana, me respondeu por um intérprete. Eu pedi para filmar, falei que eu era de quem eu era... família, né, parente, ele tinha sido empregado do meu avô e ele me disse, diga a ele que a ilha está feliz porque os antigos estão voltando. Eles fizeram uma cerimônia na árvore dos antepassados e mataram um cabrito em minha homenagem. Cena que está no filme. Então, são momentos, são idas no tempo que eu costumo dizer que nenhum livro, nenhuma faculdade... nenhum filme, nenhuma enciclopédia pode me dar uma cartografia do que Moçambique, do que essas vivências representam para mim. Porque é uma coisa que vai além da minha vida, além da minha família, e, como eu disse, ela me descolonizou. Então, essa volta a Moçambique foi muito reveladora. Depois tive essa felicidade de voltar de novo em 2014 para fazer o Marrabenta. E isso tudo é que me levou ao filme. Na verdade, no meio dessa história toda, em 93, eu estava em Portugal e eu achei que seria um grande tema, talvez, para uma série, talvez para um longa-metragem. E comecei a trabalhar nessa ideia de fazer um filme. Esse filme não ia ser um filme didático, especificamente, ou geográfico, e eu acabei optando por fazer um filme, como eu disse antes, que está inserido no cotidiano, na vida dessas pessoas que usam a língua portuguesa e vão se cruzando. Então, ele é um fruto de um ser e de um diretor, de uma pessoa que tem um lado que é fragmentado entre esses mundos. É um processo difícil, doloroso, mas é um olho do furacão que eu não tenho medo e onde eu sou muito bem acolhido, uma vez mais, quando eu falo do... No meu útero, né, moçambicano. E o filme representou isso, mostrar como a língua está presente em vários lugares, em alguns lugares morrendo, como na Índia, sendo renovada por novas culturas. Mas, enfim, essa foi a trajetória. E, como eu digo também, e eu estou pensando, curiosamente, essa semana eu estou entregando um filme, já estou pensando nos próximos, e eu estou pensando num... Vou liberar aqui meu espaço criativo, eu estou pensando talvez num projeto chamado Autogeografia da Descolonização,
porque é um pouco o que esse filme representa. E eu fico muito feliz num mundo como esse, onde as forças conservadoras, lamentavelmente, mas é lamentável, mas também é um sinal de morte também. As forças conservadoras no planeta estão tão ativas porque elas estão ameaçadas. E isso, só sobra a Idade Média não me interessa. Mas eu fico feliz que eu lembro que, na época, as pessoas falavam, seu filme é um manifesto multicultural. Parece que essa palavra multiculturalismo se perdeu um pouco no meio de outras palavras, mas é um pouco essa sensação. A experiência que eu tenho é a mescla dessas culturas e dessas vivências e usando a língua para transcender certas regras e certas imposições do mundo que parecem nos moldar como seres humanos ou como profissionais ou como artistas. Então, a minha vivência me leva a isso. E me leva também, só para encerrar assim, a um grande encontro, porque nesse espaço de uma vida, de uma geração, eu continuo descobrindo coisas tão bonitas, tão profundas. Quando eu vejo certas situações, certos países que estão em guerra e estão há 1000 anos, 100 anos, guerras religiosas, guerras tribais, eu falo, gente, em uma geração eu consegui entender isso. Em uma geração, eu fui nesse olho do furacão, claro, sendo branco, com todos os privilégios e injustiças que isso traz, mas eu pude ir fundo numa viagem que eu acho que é a viagem que o mundo tem que ir de alguma maneira e onde a língua está indo. Por isso que eu a segui, por isso que ela me levou dentro dessa saga, que eu resumi um pouco aqui, com 50 anos, do Brasil praticamente até onde chegou esse filme. Muito bem resumido. Eu queria perguntar ao Rogério e ao Jorge também de quando foi a primeira vez que eles viram o filme, se já conheciam ou não, e se conseguem lembrar do impacto ou do momento que viram o filme a primeira vez. Eu não sei, eu assisti quando do lançamento, mas eu conheço gente que não viu ainda e vai ter oportunidade de ver agora no nosso site. E eu não sei se vocês já tinham visto ou não, acho que o CBM já passou, o Jorge já viu, esse CBM já passou esse filme algumas vezes, inclusive, nunca deixou no ar, né, que isso é uma modalidade nova, nossa, dos nossos tempos de agora, mas eu queria saber do Rogério e do Jorge, como que foi assistir a um filme que falasse da língua portuguesa? Porque para mim, quando eu assisti, foi uma novidade, né, mas depois eu posso contar, mas agora eu queria deixar a palavra com vocês, Rogério e Jorge. Eu vou agora rapidinho, porque eu vi o filme agora. É, lembro-me de ter visto... Há imagens, há coisas que eu acho que vi em algum momento de pequenos clipes dispersos, mas não tenho a certeza. Eu vi agora para preparar, para perceber e preparar para esse trabalho. E a minha observação em relação ao filme é aquela que eu já dei, o impacto que teve de ouvir ontem, e quando percebi toda a dinâmica e todo o interesse em fazer e todas as coisas, oh, uau! As coisas que tiveram impacto para mim nesse sentido de não, nem sequer me lembrar disso, porque eu sei que no Brasil há uma grande comunidade de japoneses, mas depois... fazer o clique, então vai haver um monte de gente lá no Brasil, no Japão, e haver toda uma relação com a língua portuguesa. Foi assim uma coisa muito, muito interessante. Nós passamos duas vezes a um centro muito bom de público, um filme muito, muito gostou, e curiosamente a gente, depois de filmes desse formato, a gente sempre abre uma pequena conversa ou com o professor que colabora lá com o centro, ou estudantes, uma conversa sobre o filme. Sempre despertou-se assim, muito interesse. Né? A outra vez que a gente apresentou o filme foi numa sessão de documentários, a gente passou também esse filme, foi maravilhoso. Mas eu queria pegar aqui o gancho do Vitor, olha, eu ouvi ele falar agora, fiquei, olha, tá a passar um filme. Eu ouvi a tua voz, mas não vi a tua imagem, eu vi aqui o filme. Eu vivi na rua da Argélia também por 7 anos. Oh, né? Olha só! Durante quase toda a minha adolescência, até ir ao Brasil, no restaurante Piripiri, conhece aquela casa que você refere com a sua avó. Aí
aquela zona toda da Pulana está nas minhas veias. Cada vez que eu passo por ali, eu vivo muito distante do centro da cidade, estou no Zimpeto, na Vila Olímpica, mas sempre que passo por ali, principalmente pela rua da Argélia, pela Vitória de Julho, pela Superipir, sempre vêm os filtros, né? Agora, é curioso também, porque se nós... Eu vi o filme várias vezes, hoje voltei a ver com outros olhos, e agora ouvindo a falar da sua experiência, da sua relação com esses lugares, com as pessoas, porque não é uma relação de quem chegou de paraquedas, meus amigos, quem viveu. E a cena do Cabrito é fantástica. Quem nunca passou por um momento desse, acho que deve passar, assim, matar um cabrito, porque é bem recebido, ser iluminado, digamos assim. E o Mia fala muito bem, aquilo é quase que o território, ali em Aca, né? 30 quilômetros da cidade de Maputo, pelo mar. Aqui a cidade de Maputo é toda uma cidade cosmopolita, encontro de culturas. A Inhaca é toda ela, com gente que ainda não visitou, assim, nunca veio a Maputo, é como se estivesse muito distante, né? E com o privilégio de ter uma vista panorâmica, não só para a Bahia, para a cidade, né? Fantástico isso. Eu vou interromper rapidamente só para fazer um parênteses para as pessoas que nos veem do Brasil e que não conhecem a Inhaca e a geografia daqui, né? A Inhaca é uma península que está bem na frente de Maputo, né? Que normalmente por terra é quase inacessível ou muito difícil o acesso, horas e horas, e por barco é um cruzamento ali de algumas horas. Mas é outro mundo, né? É um portal para um outro mundo. Pessoas que jamais saíram de lá. Claro, tem o pessoal que vai veraneio e tal, mas tem a vida própria da vila, que é, assim, realmente é um portal para um outro mundo ou para um outro tempo, pelo menos, né? E, enfim, só... Desculpe, pode continuar. Meu paraíso perdido. Falou muito bem, Ricardo. E aí tem, assim, tem um lado que é esse lado da Bahia, tem o lado do oceânico, tem a extremada cidade norte, que é outra. São várias experiências, mas é muito pequeno, várias experiências. Não poder ter escolhido um lugar melhor. Depois, a cidade da Beira, ali com o hotel. Grande Hotel da Beira. Grande Hotel da Beira, obrigado por lembrar. Grande Hotel da Beira, aquela experiência daquelas famílias que vivem naquele hotel. Olha, há que momentos... E é outro momento do filme que me marca muito, que é o seguinte também, porque eu vou vendo o filme, esse filme tem vários filtros. Fala muito bem, o Vitor diz que, por um lado, a língua vai vivendo, vai se construindo, por outro lado, a língua vai se perdendo. Ele mostra esses dois lados. E é um momento que marca muito, que é o Martim da Vila que fala, eu posso ver Maputo, posso ver no Rio de Janeiro, posso ver Lisboa, Cabo Verde, Luanda... E que eu me encontro com cheiros, com sabores, e é isso. Olha, quando eu vivi no Brasil praticamente 6 anos, eu me encontrei no Brasil. Eu fui a Portugal com 20, 27 anos por aí, já conheci Portugal, cheguei, mal desci no aeroporto, sentei a cidade de Lisboa, disse, olha, eu já estive aqui. Porque há muita coisa em comum, realmente, né? E esse filme nos faz esta... É um passeio turístico, é um passeio para nossas experiências. Eu queria mesmo fazer uma nota do rodapé aqui, para dizer também que este filme sempre foi uma referência aqui e tem que ser visto sempre, e falar dele sempre que pudermos. Muito bem. Fico feliz de ver que o filme continua tendo essa permanência e essa coisa. Lamento só que a gente não possa estar pessoalmente em Moçambique, mas também quero me colocar aqui sempre à disposição, inclusive porque eu tenho uma vida paralela de professor, agora mesmo vou fazer uma série de cursos online e trabalho em 21 estados brasileiros desenvolvendo projetos locais. E eu, assim, na medida do possível, acompanho, né, o cinema moçambicano, não vi o filme do Rogério, mas eu vi um filme pessoal do African Cinemakers, né, que é um curta-metragem recente, vi o filme do meu, um cara trocou de lugar comigo, que é o Licínio Azevedo, Comboio de Sal e Açúcar, não consegui, queria ver, só consegui ver trechos, que é a minha terra prometida também, que é o Xirunguin, que é um filme recente que teve muito bem. Então, enfim, eu estou sempre aberto para essas trocas e
enfim, fico honrado que o filme continue viajando dentro das pessoas, na alma das pessoas ainda. Eu quero dar um depoimento pessoal de como foi a minha recepção desse filme, né? Eu assisti ao filme em 2004 ou 2005, quando lançou no Brasil, no cinema, e o filme começa com essa frase, né, de que mais no mundo 200 milhões de pessoas sonham em português, né? E muitas delas estão no Brasil. O Brasil é muito grande, e eu acho que de todos os países, talvez, não sei se de todos, mas certamente em comparação com o Brasil e Moçambique, é um país onde a experiência, como por ser tão grande, né, a experiência da língua dos outros lugares nos parece mais distante, ou pelo menos me parecia, né, porque eu estava na universidade, que foi quando eu vi esse filme. Eu sabia da história do português falado nos oito países, mais em Goa, mais em Macau, mas era um saber que era um saber que não era... Era um saber racional, né? Eu conhecia também que a gente estudava literatura portuguesa na escola, mas eu tinha recém conhecido algo de literatura moçambicana. O Mia Couto foi o primeiro autor africano que eu li naquele momento, mais ou menos. E aí eu vi que esse filme estava em cartaz, que falava sobre a língua portuguesa. Então ele deu uma concretude, uma materializada nessa questão do português falado em outros lugares, né? E para mim foi fundamental. Então, agora, nesse momento em que à frente do setor cultural da embaixada, que tinha que fazer, ou pensamos em fazer um evento específico, ou uma série de eventos, uma programação específica para o Dia da Língua Portuguesa, eu julguei fundamental. E revi o filme. E acho que ele... Você falou que o filme é uma cápsula do tempo, né? E, de fato, naquele momento, representou aquilo para mim, acho que representou aquilo para outras pessoas no Brasil. E hoje, eu acredito que no Brasil, e pelos próprios meios e internet, o mundo é muito mais conectado, e a gente tem essa dimensão mais clara. Mas eu entendo que o filme segue atual, segue assim, deslumbrante, porque essa empolgação com a qual você nos fala é uma empolgação que eu vejo no filme também. Não sei se o Rogério e o Jorge concordam comigo, mas o filme é um filme, é um documentário, mas dá para ver a paixão por trás, assim. A paixão está lá, está presente, é muito bonito nesse sentido, e acho que segue atual. Certeza absoluta. Houve quem disse, já não me lembro se foi o Jorge, a dizer que tem muitos filmes lá dentro. É muito engraçada a forma como ele se vai estendendo e vai explorando os diversos espaços, as diversas possibilidades, né, de acompanhar a vida daquelas pessoas. E a forma como os sotaques vão mudando. E isso é muito interessante. Eu marco o ritmo do filme, as várias pessoas a falar e a maneira como elas falam, tão de frente e tão a mesma língua, né? Eu me lembro de ir para o Brasil e as pessoas ouvirem-me falar. Primeiro não estão à espera, não é? Depois, tu és de Portugal, mas tu não és de Portugal. Então fica ali uma coisa. Afinal, tu de onde és? Como é que tu falas assim? Tu falas estranho, é assim que diziam. Mas é um dos mistérios do filme, que acho que marcou muitas coisas importantes no Brasil. Inclusive, eu acho que ajudou a formar um diplomata, né? Porque para o Ricardo, imagino que ele era um cara muito jovem na época, e querer ter essa leitura do mundo também é isso. E claro, ele nos dá essa dimensão de novo, que para mim transcende o colonialismo, que é uma dimensão do humano, não é? Quando você vê que tem um chinês ou um japonês traduzindo a vida dele da mesma maneira que você, é uma experiência de empatia, né? Eu gosto muito da palavra alteridade também, mas uma experiência humana que te preenche ali. Eu nunca me esqueço, numa das primeiras sessões do filme no Festival do Rio, e outras pessoas depois me disseram isso, eu tinha uma mulher na plateia que falou assim: eu quero te agradecer, porque depois de ver o seu filme, eu nunca me senti mais brasileira do que eu estou me sentindo hoje. Porque agora eu tenho noção dessa dimensão. O filme ele acabou sendo usado em todas as universidades brasileiras, né? E uma das coisas que eu sempre defendo
alinhado com o movimento negro brasileiro, era que muitas vezes não se falava da importância da cultura africana, na língua, e era essencial, e eu fiquei muito feliz porque o filme trouxe essa dimensão, e as pessoas passaram a pensar nisso. E tem um lado que eu acho importante, e nesse ponto, estamos aqui diante, né, de representantes diplomáticos do Brasil, não de Portugal especificamente, mas o papel que o Brasil tem diante de tudo isso. Como muito bem diz também outra figura que eu adoro, que é o Pedro Aires Magalhães, do Madre Deus, ele fala assim, Portugal criou um filho mais jovem, mais forte. E eu acho que, nem vou falar desse momento historicamente trágico que o Brasil atravessa, mas o Brasil não sabe da sua própria dimensão no mundo. O Brasil não sabe da sua grandeza. Uma boa parte do Brasil, eu acho, principalmente a elite intelectual e econômica do país, não tem ideia do que a gente representa. Isso eu só fui descobrir na África e na Ásia. Então, eu costumo brincar que eu conheço o imperialismo brasileiro de outros tempos, porque na minha casa tinha os primeiros discos do Roberto Carlos do lado dos primeiros discos dos Beatles. Era assim. Eu fui formado com Roberto Carlos, que eu amo de paixão, inclusive a música dele, Portão, me leva de volta a Moçambique sempre que eu escuto, e os Beatles. E o Brasil é um pouco, de novo, é o espírito do colonizador interno, dos resquícios que a colonização deixa nos países colonizados, que é formar elites que são colonizadores em si, agem como colonizadores economicamente, culturalmente, politicamente. Isso é uma perda para o mundo e para o Brasil, porque eu acho que o Brasil, com a força, bem ou mal, a força econômica e cultural que ele tem uma grande responsabilidade sobre esses países, né? Então, eu acho que, às vezes, eu fico feliz por essa iniciativa do Centro Cultural Brasil Moçambique, que é dimensionar o papel que o Brasil tem no mundo. E a gente, às vezes, fica numa coisa de ser quintal dos Estados Unidos, o extremo ocidente da Europa, quando o Brasil é outra coisa. E é isso que o Brasil é, esse destino, para mim, do Brasil no mundo, está intimamente ligado aos países africanos. Está intimamente ligado a essas origens que são muito sofridas, muito dolorosas, mas que são, entendeu? Aquela coisa, a gente é um laboratório de multiculturalismo, de globalização, de transfusão e choques culturais há 5 séculos, de outras maneiras, de maneiras muito perniciosas também. Mas o Brasil tem esse papel, por isso que eu também identifico, por isso é uma das respostas que eu vejo no Brasil, e que o Brasil tinha que saber dessa sua dimensão mundial. E uma coisa que eu descobri, porque geralmente os brasileiros têm esse hábito bem colonizadinho, vamos dizer bem assim, para dizer o mínimo, só viajam para a Europa, para os Estados Unidos, só viajam para países mais ricos que o Brasil. Então, eles não têm ideia do qual é o papel do Brasil no mundo. Desculpa, o Brasil é outros Estados Unidos da América. O Brasil é uma China, o Brasil é uma Índia, o Brasil é uma Rússia. A gente não é um quintal de um Estado anglo-saxônico, ocidental, do norte do planeta. Então, eu fico feliz porque eu acho que tem que ter essa dimensão e gostaria muito de que as políticas culturais do Brasil se orientassem para isso também. Sem a arrogância do colonizador, sem o poderio econômico apenas, mas na transfusão que nós precisamos, né? Agora estou quase falando como brasileiro, entre todos esses laços, né? Então, eu fico feliz de saber que o filme, né, ainda mais o Rogério, que viu o filme ontem, que ele continue vivo dessa maneira e que, de alguma maneira, ele tenha influenciado. Eu acho que o Ricardo, que é um diplomata, ver um filme assim mexeu com a vida dele, entendeu? Então, são essas coisas que vão além da gente, né? E até onde a língua pode nos levar. O filme certamente mexeu comigo e foi fundamental, assim, para nesse processo que eu já buscava, né, de compreender melhor a cultura da língua portuguesa para além do Brasil, e que é muito rica e que acho que a gente ainda conhece pouco. A gente, eu digo eu pessoalmente, mas a gente como país também, acho que conhece pouco, e acho que todos os países, né? Eu acho que talvez Moçambique conhece, tem mais conhecimento do que se passa no Brasil, do que o Brasil em Moçambique, mas eu acho que é um processo, né? Acho que isso vem mudando com o tempo,
e as pessoas são cada vez mais, tem cada vez mais essa possibilidade, e essa interação tem de fato acontecido, né? A gente está vivendo isso nesse momento. Eu queria saber, Victor, o que você espera do filme, o que o filme ainda tem para dar, assim, nesse, a gente vai, não vou dizer relançar, né, mas a gente vai deixar o filme aqui para que as pessoas possam assistir no YouTube do CCBM, vai ficar alguns dias, que é o limite do possível, mas se você ainda tem projetos para esse filme, como que... Olha, bem, primeiro é o que eu digo, eu fico muito feliz, assim, como diretor, sabe, então, com tantas dificuldades, ainda mais nesse momento audiovisual no Brasil, que a gente, né, está praticamente impossibilitado de trabalhar, não só pela pandemia, mas por questões gravíssimas também de políticas públicas. Esse filme me dá um sinal, primeiro, da vitalidade do cinema brasileiro, das parcerias, que é uma coprodução com o Brasil, com Portugal e com Moçambique. Eu fico feliz dessa permanência, porque eu acho que para um diretor é um grande sonho que você faça uma obra. Estamos todos envelhecendo, mas o filme, eu não sei, ele não é um filme atual, mas ele tem uma permanência. E eu acho que isso, para mim, como diretor, e o acerto que foi fazer esse projeto e ter feito essa opção, que a princípio não parecia tão comercial ou palatável, de viajar pela vida de pessoas paralelas, deu essa força, essa permanência. Eu continuo falando assim, agora já falando do outro lado do tempo e de outras permanências, por acaso é uma das coisas que eu tenho pensado muito agora. Que eu fiquei com vontade, assim, eu sou um diretor, se vocês olharem todos os meus filmes, eu jamais apareço num filme meu, eu não faço a linha do diretor, do documentarista, que está, é óbvio que eu estou ali, é óbvio que eu estou vivendo aquilo, como o Jorge bem falou, eu não caio de paraquedas no projeto, eu só faço temas e projetos dos quais eu me aproximo e que me transformem, e onde eu vá muito, mas muito além de mim mesmo. Para mim, fazer documentários é isso aí, além de mim mesmo. Quando eu penso nisso, eu, claro que isso volta sempre. E é uma coisa que muito, até no filme cobraram. Você não vai aparecer no filme, a sua história não vai entrar no filme. Quando é que você vai fazer um filme sobre a sua história? Seria um filme caríssimo, uma série, quem sabe? Mas, ao mesmo tempo, eu comecei a pensar recentemente, nessas últimas duas, até por conta dessa conversa, eu fui rever filmes moçambicanos, né? Revi o filme do Murilo Salles, recentemente estive com o meu amado conterrâneo, Rui Guerra, né? Que tem o Moeda, Memória do Massacre, que tem passado muito no Brasil. E eu falei, sabe o que é mais? Gente, eu estou falando assim, no parto. Eu, essa semana, me preparando para essa reunião, eu falei assim, eu acho que eu quero fazer um filme, vai um título provisório, tá? Que não é, que talvez seja um filme-ensaio, que eu chamaria de autogeografia da descolonização, que eu queria fazer um filme que, ao mesmo tempo, fosse um filme de reflexões pessoais, onde eu revisite a história da minha família e dos lugares que tiveram na minha vida, desde as minhas aldeias em Portugal até Maputo, passando pelo Rio de Janeiro, Joanesburgo, Durban, onde eu morei. Aliás, eu preciso fazer um parênteses para Durban. Outro dia eu estava achando, quando eu fiz... Logo que eu comecei, eu fico muito feliz de ter ajudado a expandir a obra do Mia Couto no Brasil. Eu encontrei o Mia e falei da minha dor de deixar Moçambique. Como eu disse, foi a maior dor que eu já tive na minha vida, foi ter sido arrancado de Moçambique. E eu fui morar em Durban, e falei, era terrível, porque eu vivia deprimido, me recusava a ir à escola, dava escândalos em família, e o Mia estava lançando os primeiros livros no Brasil. Um deles era o Vozes Anoitecidas. Aí você sabe qual é que é a dedicatória do Mia Couto no livro? É apenas isso. Para o Vitor, agora tem que falar com o sotaque moçambicano, Desanoitecendo em Durban. Então, assim, é como se fosse uma definição da minha vida, que veio de um moçambicano com quem eu tinha acabado de conhecer. Então, é isso. Eu sigo desanoitecendo desse exílio, mas
sem medo dos fantasmas, sem medo dos precipícios, sem medo de... Então, espero voltar a esse tema. E estou com essa vontade agora de fazer esse filme. Aí, Rogério, já vou te convocar também. E eu queria fazer um filme que fosse um filme muito pessoal, mas que, ao mesmo tempo, eu quero fazer em combinação com um realizador moçambicano, um realizador português e um realizador brasileiro. Enfim, é só uma ideia, mas foi graças a esse encontro que eu estou inspirado para isso. Não sei o que é que vocês acham. Tem futuro, Rogério? Diz aí, gostou do filme? Tem. Eu gosto muito, eu ultimamente até ando a explorar, não assim tão afincadamente, ando a explorar coisas de narrativas autobiográficas, mais a fazer um trabalho no ensino mesmo, porque também, como o Vitor, sou professor de trabalho no teatro, dou aulas de teatro, então eu ando a fazer um projeto ali de narrativas autobiográficas, não minhas, mas dos outros, para eles se verem, para eles relativizarem coisas, olharem para si próprios, às vezes visto por outros e coisas assim. E tem sido uma experiência muito engraçada nesse sentido. Então, está aqui uma narrativa do cineasta de si próprio, então, que venha, que espero que... Eu tenho pena de não ter sabido dessa de Marrabenta. Eu estive aqui... Mas nós consertaremos esse da Marrabenta. Eu também acho. Vou até reclamação aqui, esse foi um projeto produzido pela Cinegroup, que é uma produtora brasileira que tem essa felicidade de trabalhar. Eles têm, não sei se estão na África do Sul agora, mas tem um trabalho em Moçambique, onde eu trabalhei com o meu grande parceiro Carlos Noronha. Ele foi um projeto da TVM, que tinha o patrocínio da Vale. Para fazer um filme, era um pouco uma encomenda, sobre como fosse um pouco um Buena Vista. E eu voltei para Moçambique e, pelo que eu sei, foi a primeira vez que se juntaram Dilon Dindi, Chico Antônio, depois Amingas, o Azim. Eu juntei todos eles e fui em alguns lugares para fazer isso. E eu adorei esse filme. Tem uma coisa importante também, porque por conta do projeto, eu trouxe o Azimbo e a Mingas para um festival aqui de música internacional chamado Black to Black. Foi um sucesso a apresentação da Marrabenta. Eu falei com a Regina Casé, que tinha um programa domingo à tarde, que é o Esquenta, em horário nobre no Brasil. E foi lindo, porque a gente fez uma apresentação de Marrabenta com todo mundo dançando. A Regina Casé foi encantador. Claro, né? Tocamos lá, Elisa Uê, né? Para mim é um hino, sempre foi. Lamento que a gente não tenha exibido mais o filme em Moçambique, inclusive não teve um lançamento específico. E instigo vocês, podemos providenciar essa cópia, vamos dar um jeito. É só pena que eu não posso estar pessoalmente, que esse era um filme que eu queria ter lançado pessoalmente. É um filme um pouquinho estrangeiro, é um moçambicano branco que volta, mas eu procurei transcender tudo isso. E traduzi a Marrabenta, que, aliás, eu cheguei a filmar. Eu filmei o Gonzana, filmei o nosso querido, amado João Domingos, não posso esquecer dele, porque eu filmei o João Domingos na época, acabei não pondo a Marrabenta lá, mas fiz agora, e é um filme muito bonito, maravilhosamente fotografado, enfim, tá às ordens. Victor, mas agora que nós temos o seu contato, você já está enredado aqui pelo CCBM, e temos todo interesse, o Rogério já tem todo interesse de participar do seu filme da Geografia da Descolonização, e nós, CCBM, temos todo interesse em apoiar esse projeto quando ele vier a acontecer. Mas sim, agora, com esse filme da Marrabenta, certamente, vamos fazer uma sessão e ver as alternativas, inclusive num diálogo com a música brasileira, vai ser super interessante. E o privilégio que nós temos agora, né, e quem tem agora de ver esse filme agora, porque você falou que você não se coloca no filme, você está lá, obviamente, mas você não se colocou no filme, não aparece. Mas agora é um privilégio, então, porque quem vai assistir o filme pela primeira vez, que está agora, vai ficar esses dias, acho que até o final da semana, no YouTube do CCBM, tem a oportunidade de assistir ao filme e depois, ou antes, né, quem acompanhou a nossa conversa,
e ver um pouco dessa conversa, de conhecer quem é o Victor Lopes, quais são as interseções dele, as fragmentações, como você coloca, entre Brasil, Portugal e Moçambique, e de como isso irradia para além, né, dessa geografia, vai para a língua portuguesa, e a partir da língua portuguesa, então, vai parar na Índia, no Japão, para tentar recontar essa história. Só deixar a palavra para você, para vocês se despedirem, mas dizer que você, na hora que você falou que mãe só tem duas, você falou a nossa própria mãe e a mãe natureza. E aí eu fiquei frustrado. Mãe terra, a língua, terra, né? A força da terra. Ah, tá bem, a mãe terra. Mas eu jurava que você falaria da língua, né? A língua materna, né? Então, A língua é irmã, a língua é uma irmã, linda, mas como outras. Em Moçambique tem mais 35 irmãs maravilhosas também. Ah, muito bem. Então, eu gostaria de passar a palavra ao Rogério para as considerações finais, ao Jorge e depois ao Vitor. Eu agradeço muito o convite e este encontro com o irmão daqui e de lá. E é uma coisa que eu gostava de fazer um pequeno comentário em relação ao que o Vitor esteve a falar desse Brasil que se desconhece a si próprio e da força que ele tem na relação com os outros. Esses outros vou incluir eu próprio enquanto pessoa e depois também na relação que tem com um país inteiro e com países inteiros, né? O Brasil hoje tem uma força muito grande que não é capaz de perceber que ele vai também ganhar se puser a conhecer o outro. Repara uma coisa, falavas do Roberto Carlos nesse sentido de ser a figura maior da música do Brasil em Moçambique, não é nem Tom Jobim, nem Chico Buarque, nem Caetano, nem Milton, é o Roberto Carlos, é engraçado, tens gerações, grandes gerações, tens famílias inteiras que se casaram e que têm memórias de ouvir a música de Roberto Carlos nos seus casamentos, nas suas festas, nas suas não sei quantas. Pronto, já se vai diluindo essa influência. Mas, por exemplo, mesmo na relação com a escrita, há uma força muito grande da literatura brasileira na formação da literatura moçambicana. Se olhares para o Mia Couto e a relação com Guimarães Rosa, que é uma coisa intrínseca, uma coisa assim bem forte e bem presente, e vamos ter a força do Jorge Amado no todo, no seu todo, a relação que tem com gerações de leitores moçambicanos na relação com a literatura e com a língua portuguesa. Quer dizer, há uma força muito grande, uma força muito incrível do Brasil. E agora vamos olhar para este acordo ortográfico, que naturalmente nós sabemos quem é que tem mais força e consegue fazer mais o braço de ferro em relação a isto, não é? Mas é um prazer muito grande estar e conhecer um cineasta de altos quilates como o Vitor e ter visto o filme neste encontro e ouvi-lo falar, é um bom orador, ficávamos aqui uma eternidade a falar, de certeza absoluta. Como bom moçambicano, tem que ser um bom contador de histórias, não é? Pois é. É a tradição oral me acompanha. Pois. Um grande abraço e agradeço imenso o convite do CCBM. Fico honrado e tomara que a gente trabalhe e ensine juntos um dia, quem sabe, Rogério. Antes de pensar, também só deixar muito claro isso, que isso pode ser uma ótima iniciativa. A gente já tentou fazer uma coisa parecida com... Está indo embora, já estou começando a falar assim contigo, estás a ver? Maningo bom. Mas vamos lá. Aí é uma coisa que a FGV tinha tentado fazer com Angola, que eu acho que é muito legal, que era fazer projetos de capacitação de produtores e realizadores moçambicanos e de outros países africanos com o apoio do Brasil. Adoraria. Enfim, o dia que o Centro Cultural quiser me chamar para fazer um curso, eu prometo chacoalhar tudo, enfim, vocês vão ver, em um mês, em uma semana, um mês, eu vou fazer aí, ó, vou instigar um monte de irmãos para o trabalho. Só um pequeno parênteses, por favor, Jorge.
Oi, Vitor, um prazer enorme ouvi-lo. Sabe que a sua vontade é o nosso desejo. Vai estar aqui de novo a Moçambique. E o Centro Cultural é sua casa, né? A casa de todo brasileiro, a casa de todo moçambicano, é a casa do mundo, aqui é o encontro de culturas. E vai ser um enorme prazer poder ter. E quando vier, com certeza, a gente vai fazer uma coisa bem maior que um curso sobre cinema, sobre cinema, assim, sobre tudo. Ouvi-lo com essa energia toda é fantástico. Enfim, aprendemos muito. Eu também quero aqui agradecer a quem nos acompanhou, comentários maravilhosos aqui da Aline, da Anitta, da Sueli, que participaram aqui ativamente nesta conversa. E fazia falta, este dia naturalmente não seria tão preenchido, completo, com a cereja no topo do bolo, né? Muito obrigado por esta conversa. E o Centro Cultural, como diz o Ricardo, está portas abertas, e já estás aqui marcado para um próximo encontro, que nem que seja, virtualmente, quero imenso que seja presencial, o Rogério faz parte da nossa grande equipe aqui, entre moçambicanos e brasileiros. Muitíssimo obrigado a todos aí. Bem, eu que vou agradecer, gostaria de agradecer, gostaria de dizer que, evidentemente, o Centro Cultural Brasil Moçambique, pelo próprio nome, já é a minha casa, porque Moçambique e Brasil são duas casas para mim. Fazer alguns comentários aqui, um muito bonito, queria agradecer o Rogério, no início ele deixou o microfone fechado, mas enquanto ele estava com o microfone aberto, aí já é a coisa do cineasta, tínhamos uma voz de uma criança ao fundo, e eu acho que isso tem muito a dizer sobre o meu filme, sobre o nosso encontro. Ao fundo de tudo isso tem uma criança, vozes que a gente escuta. Por outro lado, também, vou pegar uma pequena carona no acordo ortográfico, que eu sei que é um ponto polêmico, mas que eu defendo e vou falar porque é que eu defendo, antes de eu fazer um encerramento mais poético, digamos assim, porque é uma questão política e mundial. Só para ter uma ideia, o acordo ortográfico ele não limita uma língua, ele padroniza. Então, só para ter uma ideia, na ONU, não existia, pelo menos até o acordo, uma ortografia de uma língua portuguesa. Só para ter uma ideia, o espanhol, ele, que é falado em 22 países no mundo, ele tem a mesma ortografia, mas é falado de maneiras diferentes. Então, ter esse padrão tem a sua importância, porque ele tem uma importância geopolítica, é determinar os territórios da língua e como alguém, uma vez eu fui no debate, disseram isso. Se alguém dissesse por essa de Queiroz que farmácia deixaria de ser escrita com PH e passaria a ser escrita com F, falou, todas as crônicas do essa de Queiroz iam estar reclamando disso até o fim dos tempos. E hoje em dia não tem importância. E por falar em mãe, para encerrar só o assunto da ortografia, eu fiz essa pergunta, não está no filme, vou dar aqui um off do filme, que foi do Saramago. E eu perguntei sobre o acordo ortográfico, sabe qual foi a resposta do Saramago? Agora eu vou falar com o sotaque português. Eu falei assim, olha só, durante a minha vida, a palavra mãe já mudou de grafia 3 vezes, mas a minha mãe continuou sempre a mesma. José Saramago. Então, isso pode, faz parte do nosso poder, aí eu vou falar, é um poder geopolítico, que o Brasil não sabe usar, e que Moçambique faz parte. Nós somos uma potência mundial. As nossas culturas unidas são potências mundiais e econômicas. E econômicas, e políticas, e culturais. Então, tudo isso está interligado. E, só para fechar, eu voltei a falar um ato falho, que eu sempre falo da minha fragmentação, e eu vou encerrar falando sobre essa fragmentação, que nos primeiros debates, eu sempre falava no Língua, eu sou um homem fragmentado, a minha identidade é fragmentada. E eu tive um debate no Acre, lá, né, no coração da Amazônia, quase, e uma professora me falou uma coisa muito bonita, que é como eu gostaria de encerrar esse encontro, que ela falou assim para mim, Vitor, aí tinha que usar o sotaque do Nordeste do Brasil, que é o mais lindo de todos, né, gente? Não sei quem sabe, mas para mim, o português do Nordeste, tá aí Guimarães também, que não deixa eu mentir. Ela virou assim, Vitor, vou falar com um sotaquezinho aqui, mostrando meu lado camaleônico, ela falou assim, Vitor, eu queria dizer uma coisa, que se você se acha fragmentado, mas você não é fragmentado como vidro ou como madeira.
A sua fragmentação, você é partido como argila. A sua fragmentação é de argila. E ela tá, ou seja, ela se emenda, ela está em reconstrução. Né? E se nós nascemos do barro, se Moçambique é meu barro, se a língua é meu, nosso chão, nossa dimensão, então eu queria acabar com essa ideia, que se eu sou e que todos nós somos fragmentados à nossa maneira, entre tantas culturas, entre tantas realidades, mas que essa seja uma fragmentação de argila, para que ela possa se moldar e possa se reinventar, né? Na terra, e brincar, como dizia o Mia, como aqueles bichinhos da terra da Inhaca, como os portugueses, como aqueles bichos, revolver a terra, né, entre a ilha dos portugueses e a Inhaca, com o skyline de Maputo ao fundo. É isso. Aí voltaram. Excelente, excelente. Então, com isso, encerramos, que pena, a nossa conversa de hoje, que é a primeira de outras que faremos agora, né, que já estamos conectados devidamente. Fica o convite para quem não assistiu ainda ao filme, que veja o filme, que veja também a nossa conversa, e nos encontramos em outra oportunidade. Boa noite. Boa noite, dia. Obrigado a todos. Viva a língua, viva Moçambique, viva o Brasil!